Sou o Padre Marcelo Magalhães, tenho 30 anos, 4 anos de padre e 8 anos de vida religiosa consagrada. Hoje moro aqui na comunidade do Jardim Paulistano, em São Paulo, ajudo na paróquia do Perpétuo Socorro, trabalho na editora Ideias e Letras aqui em São Paulo e ajudo também os meninos na filosofia lá em Campinas com aula de expressão e de comunicação. As pessoas me perguntam, padre, como que foi esse despertar da sua vocação? Na verdade, não aconteceu nada de muito mágico na minha vida. Eu apenas sempre tive vontade disso, né? Perguntando para minha mãe, sempre brincava, sempre a minha vida e minhas brincadeiras estavam relacionadas ao sacerdote. Com 6 anos, eu quis ser padre. Eu busquei isso para minha vida como objetivo e fui amadurecendo ao longo da minha história. Aos 14 anos, então eu faço a experiência com os missionários redentoristas, teve uma missão redentorista na minha cidade e eu, a partir de então, comecei a fazer um acompanhamento vocacional. Com 15 anos eu entrei para o seminário e aí eu fiz todas as etapas do seminário. Então a minha vocação foi se despertando ao longo da minha caminhada e da minha história. A vocação, ela sempre está aparecendo, né? Ela é uma construção, não é algo que está pronto, que está fechado, ela está se construindo e você está se conhecendo e vai amadurecendo com essa construção também. A Congregação Redentorista foi fundada para chegar aos mais pobres. Na nossa missão, no nosso jeito, no nosso carisma de ser, temos que chegar aos mais pobres, temos que chegar a esses necessitados. E as formas de fazer isso dentro da Congregação Redentorista são diversas. Né? A gente tem a comunicação, a gente tem as pastorais nas paróquias, nas periferias, a gente tem os santuários, tem muitas frentes de trabalho e que nos faz chegar a esses menos favorecidos. A gente não pode pensar menos favorecido somente na questão financeira. Na época de Santo Afonso eram esses menos favorecidos na questão financeira. Mas é mais um menos favorecido numa questão geral de se pensar, espiritual, da falta de Deus, da falta do material, mas da falta de tudo. É aquela pessoa que não teve a oportunidade. E eu vejo que a minha vocação, ela atinge essas pessoas por meio da arte, que é uma das coisas que eu gosto de fazer. Na busca de entender a arquitetura sacra, eu fui estudar a arquitetura sacra e tive a oportunidade de conviver com o Cláudio Pastro nos seus últimos 5 anos de vida. E isso me fez amar a arte sacra, amar o significado simbólico da arte sacra dentro da liturgia. E falar disso para as pessoas hoje é ajudar na evangelização, é elas entenderem o valor que aquilo tem, tinha um significado tão antigo e ajudar na fé, ajudar as pessoas que são necessitadas dessa ajuda da fé, do simbólico, do sagrado. Santo Afonso me ensina, dentre muitas coisas, a sempre estar buscando mais. Santo Afonso, ele começou a vida ali como advogado aos 17 anos, né? Era a primeira vocação de Santo Afonso, mas era mais do pai do que dele, o ser advogado de Santo Afonso. Mas Santo Afonso foi músico, foi pintor, foi escritor, foi compositor, foi poeta. Santo Afonso foi muita coisa, né? Então acho que ele me ensina a ser e querer ser também muita coisa para poder ajudar. Porque ele não era aquilo tudo e a busca dele não era aquilo tudo para ele, mas para ajudar na missão. Então Santo Afonso, ele é um motivador para que tudo aquilo que a gente faça ou queira fazer seja para ajudar as pessoas, seja para ajudar esses mais necessitados. Então Santo Afonso é quem nos coloca de fato no eixo daquilo que tem que ser a nossa formação, a nossa busca intelectual, tem que ser em serviço das pessoas, senão ela não tem um sentido, né? Das pessoas, da igreja, de forma geral, que aquilo que a gente busca conhecer seja em favor das pessoas. Então Santo Afonso, ele é essa chama que, como fundador e pai da nossa ordem, me ajuda, me faz pensar. Ele tão bem soube defender as questões morais, da fé, da igreja. Santo Afonso tem muito a falar a cada um de nós, com certeza.